O principal símbolo visual de Manaus é um dos mais importantes teatros do Brasil e o principal cartão postal da cidade de Manaus. Ele é localizado no Largo de São Sebastião, no centro histórico da capital, e foi inaugurado em 1896. De lá para cá, ele acompanhou o crescimento e o desenvolvimento da capital amazonense. Ele foi criado para atender o desejo da elite amazonense da época, que idealizava a cidade à altura dos grandes centros culturais. E ele é amplamente considerado como um dos mais belos teatros do mundo, de estilo renascentista em torno de sua estrutura externa, com os detalhes únicos na sua cúpula, tornou-se um dos monumentos mais conhecidos do Brasil e, consequentemente, o maior símbolo cultural de Manaus. E uma das expressões arquitetônicas responsáveis pela fama da cidade de Paris dos Trópicos. E por ser uma obra singular no país e representar o apogeu de Manaus durante o ciclo da borracha, foi tombado como Patrimônio Histórico Nacional pelo IPAM em 1966. E adivinha só, quem é de fora, quem é da terra, se encanta pela arte, pela cultura presente no Teatro Amazonas. E diariamente milhares de pessoas passam por aquele teatro para conhecer mais da sua obra e principalmente para conhecer um pouco mais sobre a história da capital amazonense. Por lá já passaram milhares de famosos, entre cantores, artistas, inclusive políticos, que deixaram seu registro nacional e mundial por aqueles corredores. E quem se encanta até hoje vai ensinando de geração a geração a magia que contempla o Teatro Amazonas. A nossa equipe de reportagem veio conhecer um pouco mais sobre a história do Teatro Amazonas, um grande marco da cultura e da arte de todo mundo. E claro, também a gente veio trazer de perto aí para quem nos acompanha por toda a programação da Onda Digital, para fazer aí o convite para que você também venha conhecer um pouco mais desse grande ponto turístico que representa todo o estado do Amazonas, que contempla aí artes mundiais e artes locais. Para essas e outras informações, você pode acessar o site redeondadigital.com.br ou nos acompanhar pelo canal 8.2 ou também pela rádio 92.3. E claro, nos acompanhar também pelas redes sociais. E como sempre, encerrando por aqui, para quem me acompanha na programação de toda a Onda Digital, aqui é Paula Regina.